Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo de iceberg original do canal. Dessa vez vamos falar sobre um lendário game de ação dos anos 2000, um jogo divertido e eficiente até hoje em dia, Max Payne 1. Um game pesado em atmosfera, uma trama muito bem escrita e com diversas influências de obras noir, games e filmes de ação dos anos 90. Um game revolucionário e com muita coisa legal para falar, diversas coisas sinistras e muitos mistérios interessantes. Cinco camadas feitas por mim, uma mais sinistra que a outra, espero que gostem. Todos os gameplays do vídeo foram gravados por mim, não peguei gameplays na internet para narrar por cima, também escrevi todo o roteiro e editei, então deu bastante trabalho. Não esqueçam dos likes, porque ajuda muito. Quanto mais likes, mais recompensador é. Antes de começar de vez, quero divulgar a COTIC, grupo que cuida de crianças carentes que foram abandonadas pelos pais e possuem deficiência. Link na descrição. Com certeza vale a pena ajudar. Ah, um obrigado ao Vitor, porque além de ele ter donatado um tempo atrás, me deu o Max Payne 1 de presente na Steam. Eu tava gravando a versão de PS2, mas direto dava queda de FPS, agora pelo PC ficou tudo certinho. Agora, bora lá, do início. Camada 1. Max Payne. Max Payne é um protagonista muito bem desenvolvido, um policial de Nova York. Já trabalhou infiltrado, tem uma experiência sinistra na narcóticos e logo no começo da história do primeiro jogo, vemos que algo muito macabro aconteceu em sua casa. Ele não conseguiu salvar sua família de ser assassinada. Seus pensamentos e falas, em grande parte, são representados em trechos estilo graphic novel, que é um elemento muito legal. Seu rosto é marcante pra caramba, bem caricato mesmo, né? E teve como base o Sam Lake, um cara muito importante na indústria dos games até hoje. Esteve envolvido no Alan Wake 2 recentemente. A voz do personagem foi dada pelo James Perry McCaffrey, que infelizmente faleceu há pouco tempo atrás. O cara é bom de tiro e tem experiência com várias armas diferentes. Enfrenta lunáticos e criminosos variados em sua jornada, sem contar que o cara fica o tempo todo com imagens de sua família morta na cabeça. Sam Lake. Sam Lake é um artista famoso no mundo dos games, deu rosto pro Max Payne. Também é diretor e roteirista de games. É um cara carismático e até esteve presente nessa última TGA numa apresentação engraçada. Parece que tá rolando um remake do Max Payne clássico e vou lançar junto com o remake do 2 também, igual fizeram com o Tony Hawk's Pro Skater, né? No IMDb vemos que ele está envolvido no jogo também. Bullet Time. No game temos o Bullet Time, que é muito útil em momentos difíceis de tiroteios. Ativando o recurso, o gameplay fica em câmera lenta por alguns segundos, e assim Max pode acertar mais inimigos ou matar um inimigo específico com um pouco mais de facilidade e precisão. Podemos ativar o recurso em qualquer momento do gameplay, desde que exista acúmulo na barrinha no lado esquerdo inferior, né? Aqui o Bullet Time e aqui o Ken trabalham juntos praticamente. Geralmente, quando apenas um inimigo fica na tela, vemos uma pequena cena desse personagem sendo morto e caindo. Estilo filme de ação mesmo, bem legal. Com a Sniper, toda hora vemos uma animação de uma bala acertando a pessoa. Estilo que os games Sniper Elite ajudaram a popularizar depois, saca? Falando em filme, esse jogo ganhou um filme. Filme. O jogo ganhou um filme medíocre em 2008. É o seguinte, Mark Wahlberg é um bom ator de ação e tem filmes ótimos no currículo, como Os Infiltrados, que é um dos meus filmes preferidos dos anos 2000. Agora, esse filme aqui do Max Payne é zoado. Tipo, como um todo, tem cenas legais e uma estética de quadrinhos noir muito interessante. Se a gente separar umas cenas legais e considerar como cenas conceituais de um filme do Max Payne, dá para tirar proveito. Tem algumas cenas legais que fazem lembrar o jogo mesmo, como uns tiroteios frenéticos, alguns takes que ficam legais com esse filtro noir e mais algumas coisas. Talvez, nas mãos do Robert Rodriguez, esse filme seria mais interessante, lembrando que o cara tinha feito Sin City, né? Esse diretor do filme do Max Payne fez muitos filmes meia-boca de ação, mas teve um que eu gostei bastante, O Voo da Fênix. Sério, esse filme é incrível. Ah, ele dirigiu também o filme Atrás das Linhas Inimigas, que tem aquele ator que a Rockstar gostou e usou como base pro Nico de GTA 4. Rockstar. O game é da Remedy, mas a Rockstar Games adquiriu os direitos da obra. Não só isso, mas a empresa, na época do desenvolvimento do Max Payne 1, teve influência na produção com a Remedy também. John Woo. Max Payne foi claramente inspirado nos filmes de ação do John Woo, excelente diretor asiático de ação. Os filmes do cara são muito bons, mano. E a influência é gigantesca nesse jogo. Durante o gameplay, vemos vários elementos que foram popularizados por conta das obras do cara.
tiroteios de um contra vários caras com armas variadas, heróis de ação usando o dual nas mãos, né, duas armas ao mesmo tempo para fuzilar os caras, a câmera lenta e tudo mais. Os momentos de ação em Max Payne 1 são muito similares a momentos de ação das obras do John Woo. Vamos lá, na tela de escolher o nível do jogo, vemos a opção Hardboiled. É o nome de um filme incrível do John Woo, que aqui ficou como fervura máxima. É adrenalina pura. Se você pegar a incrível cena do hospital, você nota praticamente tudo que Max Payne pegou emprestado. Os personagens inimigos chegando com uma infestação de tudo quanto é canto, com armas variadas e reagindo de maneiras variadas quando caem. Não são retratados, né, como bonecos caindo em fileira estilo dominó. Câmera lenta, aqui a câmera lenta é muito legal, mano, não prejudica a ação e se influencia positivamente, igual no jogo. Detalhe, essa cena toda aí que tô mostrando foi gravada em um take só, hein? Tem umas cenas estilo Kill Cam, né? A pessoa morre e a câmera vai direto nela, mostrando os últimos segundos de vida, com o aftermath das balas. O cara com duas armas nas mãos acertando geral, muito top. Depois os caras entram na sala com inimigos em pontos variados, e o tiroteio rola solto ali, né? O cara de dual rola no chão, igual o Max Payne faz também, e matou um cara com vários tiros. Cara, o filme é muito bom. E o jogo Max Payne 1, que também é muito bom, tem vários elementos desse tipo de filme. Inclusive, John Woo lançou um filme de ação na arena um tempinho atrás, mano, Silent Night. Mano, ainda penso muito em fazer um canal de cinema. Ah, uma hora eu falo daquele jogo Stranglehold aqui no canal, que não é muito conhecido. Camada 2. Loaded. A produção de Max Payne 1 se inspirou em alguns games. Um desses games foi Loaded, um jogo de ação dos anos 90, bem legal, do Play 1. Tem elementos de terror também. É um jogo com bastante ação o tempo todo e um dos personagens usa dual wielding. Sim, podemos escolher um entre diversos personagens e um deles curte um tiroteio, e o gameplay com ele é frenético. Basicamente, temos que passar pelos cenários atirando em tudo que se move. Lembra até um pouco Alien Shooter também, e alguns outros, tipo Zombie Shooter e Postal 1, por conta do gameplay. Alguém chegou a jogar esse clássico pouco comentado da quinta geração? Dreamcast. O jogo originalmente teria uma versão oficial para Dreamcast, e essa versão foi até mostrada no E3 no fim dos anos 90, mas nunca lançou. Ah, existe versão até para GBA, é interessante pra caramba. Inclusive, é uma das versões adaptadas mais bem feitas que já vi. O tanto de áudios que conseguiram pôr num joguinho de GBA é impressionante, mano. As cutscenes têm os áudios dos personagens. Lunáticos. Pelo game, vemos os lunáticos, os junkies, os viciados violentos sob efeito de Valger. Ou outras drogas também. O game começa com um massacre que os lunáticos fazem na casa do Payne. É um dos começos mais macabros dos games até hoje, creio, e é tudo canônico na história, sem divisão de universo ou linha do tempo. Os caras matam a esposa e a filha do Max sem dó e sem piedade. A partir daí, o protagonista começa a ter uns pesadelos sinistros. Mais tarde falarei de um desses pesadelos, ainda nesse vídeo, claro. Ficamos sabendo que esse trio de criminosos teria sido mandado a uma zona urbana, com armas em mãos, sob o pretexto de, como cobaias, concluir um teste a respeito de como usuários da Valker se comportam em ambientes assim. Os caras estavam simplesmente sob efeito de altas doses de Valker. Então é claro que deu merda. A família do Max Payne foi dizimada. Na reta final do game, vemos algumas cobaias e como zerei o jogo recentemente de novo para fazer esse vídeo, senti uma vibe de Manhunt 2. O começo do Manhunt 2 tem cobaias também, e pessoas insanas, maltratadas ou simplesmente violentas pra caramba mesmo. Pela jornada de Max, vemos diversos lunáticos pelos cenários. Muitos deles ficam parados se drogando por aí, ou já sob efeito de droga. O jogo inteiro tem um clima pesado, né? Droga pra todo lado, pessoas jogadas pra morte em tudo quanto é canto, etc. É normal vermos seringas pelos cenários. Valker. Esse game tem uma história muito pesada envolvendo drogas. Acho que é o game que mais trata de maneira séria esse tema. Não vemos humor ácido aqui em relação a isso. Ácido talvez, humor não. Na história de Max Payne 1, temos uma droga chamada Valker. A droga acaba com a pessoa. A pessoa pode usar Valker via injeção. Pelo gameplay, vemos vários usuários, como disse no tópico anterior, e o nome Valker escrito em paredes e outros cantos. Foi criada pelo próprio governo dos Estados Unidos em um projeto chamado Projeto Valhalla. Valhalla, na mitologia nórdica, é descrito como um salão majestoso localizado em Asgard e presidido pelo deus Odin. Tem várias representações desse lugar em várias mídias da cultura popular. Mad Max, Judas Priest fez uma música top chamada House of Valhalla, etc. Cara, não tem como falar de uma mídia com temática de drogas sem lembrar de Requiem for a Dream. Filme pesadíssimo. Melhor atuação do Jared Leto. Talvez a melhor atuação do Marlon Wayans também. O filme mostra como personagens principais dependentes de drogas caindo no abismo que essas coisas proporcionam. Sério, as situações do filme só pioram com o passar dos minutos. Parede da Rockstar.
Na fase Backstabbing Bastard, da reta final do jogo, encontramos um easter egg muito legal envolvendo a Rockstar Games. Depois de matarmos os inimigos que chegam logo no começo, vamos até alguns barris ao lado de uma garagem, subimos neles e damos um jeito de chegar até em um tipo de container no canto superior direito. Chegando nesse spot, para continuar até o easter egg, temos que atirar em um canto para liberarmos uma passagem. Dentro, subimos numa grade para cair na sala secreta. Ali tem um criminoso morto, sniper, munição, rádio e um logo alternativo da Rockstar Games na parede. Isso é muito legal, porque sim, o jogo é da Remedy, mas a Rockstar teve uma participação importante na ascensão da saga Max Payne também. Ligando o rádio, escutamos uma mensagem, se liga aí. Hello to everyone at Remedy, this is Jamie and Renault. Hello. Hey, how you doing? And this is hopefully the last session we've done for you, or we're going to do for you. It's been a pleasure working on this game. We hope you like the audio. Good luck with bringing it home. And we're with you on it all the way. And again, thank you very much. And the game rocks. Thank you very much. And it was a pleasure meeting you guys at E3. And we hope that this is everything you need. And we're there for you. And we can't wait to see it come out. Yeah, thank you, guys. Thank you. Da hora, né? Ah, Max Payne estava em produção desde os anos 90. No GTA 2, de 1999, a garagem de pintura não é Paint and Spray, e sim Max Paint. Referência clara, né? No universo 3D da Rockstar, temos a Max Payne, sem o Y, uma empresa que trabalha com vidros à prova de balas. Na missão Tank Commander, vemos a marca logo no começo, né? Bem que seria legal ver Max Payne fazendo parte do universo 3D, né? Já que também temos games pesados, tipo Manhunt. Mas é um universo totalmente diferente do Duke Nukem 3D. Olha que top! Na missão Deep Six, vemos diversos painéis de controle, com computadores e tudo mais. Em alguns spots, não todos, podemos encontrar um tipo de mousepad bem interessante. O mousepad do Duke Nukem 3D, mano. Um dos melhores boomer shooters do mundo. Tá fácil no top 5 aí, com Doom, Quake e mais alguns. E ah, existe na vida real um mousepad bem parecido com esse aí. Olha aí uma imagem em alta resolução que achei no Reddit. É um mousepad old school, mano, mas eu usaria hoje em dia porque achei muito louco. Duke Nukem 3D foi publicado pela 3D Realms, que tinha os direitos de publicação do Max Payne antes da venda para Rockstar Games. Cara, existe um mod chamado Max Nukem, que transforma Max Payne 1 em um crossover com Duke Nukem, e é muito legal. Fiz questão de baixar lá no ModDB, vale a pena jogar. Muda o menu, o personagem principal, que obviamente vira o Duke Nukem, os inimigos, etc. Toca até a música tema do cara, o Kinuken fica soltando frases de efeito durante gameplay e é muito engraçado, mano. Recomendo aí você baixar e zerar o game com essa modificação. Isso se já tiver zerado o jogo normal primeiro, claro. Tem uns inimigos alienígenas, incluindo aqueles porcos, etc. Bem legal. Camada 3. A partir de agora, as coisas vão ficando ainda mais sinistras. Espero que estejam gostando do vídeo, pessoal. Caso estejam, por favor, não esqueçam dos likes e comentários, porque ajudam muito o canal. Lembrando que fiz todos os gameplays do vídeo, não peguei gameplays da internet pra falar os tópicos por cima, tá? E também escrevi o roteiro inteiro e editei, então esse tipo de vídeo dá muito trabalho. Quanto mais likes e comentários, mais recompensador é. Agora, bora continuar. Soldier of Fortune 2. No capítulo 6 da parte 1, tem uns easter eggs bem legais, mano. Primeiro que tem uma parte em que o Max entra em um apartamento e vê uma metralhadora na cozinha. Enquanto isso, tem um gangster no banheiro. Clara alusão à famosa cena do Pulp Fiction, onde o John Travolta morre. Em outro spot, numa parte bem escura, num telhado, podemos quebrar a janela de um apartamento praticamente escondido para entrarmos no local. Pouca gente conhece essa parte. Entrando no apartamento, encontramos duas imagens de Soldier of Fortune 2. Cara, eu gostei bastante de ver esse easter egg num jogo grandioso e importante como Max Payne 1, porque pra mim, Soldier of Fortune é uma das franquias de FPS mais subestimadas de todos os tempos, se não for a mais. São jogos muito bons e extremamente violentos, tem bastante ação. Scarface. Lá na fase Angel of Death, que sim, lembra uma música do Slayer, tem uma referência muito legal ao Scarface. Filmaço de gangster que inspirou também o clássico GTA Vice City. No filme, lá no final, o cara pega um tipo de lança-granadas, diz a famosa frase, né, de golar pro meu pequeno amigo, e explode a porta fazendo a galera voar lá atrás. É uma cena muito famosa. Aqui no jogo tem uma parte que um cara fica com medo do Max, então ele prepara um lança-granadas e explode a porta. O legal é que ele realmente planeja, dá pra ouvir ele falando algo. Top, né? E depois ele ainda atira mais. Nessa parte é ruim passar indo logo de cara assim, o certo é ir lá pro corredor de trás pra atirar de longe. Buffy the Vampire Slayer.
Na terceira fase da parte 1, que é a fase do hotel, em um momento encontramos essa porta aí que vocês estão vendo. Jogando normalmente, a gente geralmente passa reto por ela e nem dá mínima, porém podemos quebrá-la com tiros. Quebrando a porta, acessamos um local. Na frente vemos algumas janelas. Quebrando um vidro, podemos passar com cuidado na beirada para uma outra sala. Muito interessante isso. E na outra sala vemos um cara morto no chão com uma estaca no corpo e a palavra Buff escrita com sangue no lado. Isso é uma referência interessante a Buff e a Caça Vampiros. Teve o filme de 92 e a série famosa de 97 da Sarah Michelle Gellar, né? Que esteve uns slasher tops naquele mesmo ano, que foram Pânico 2 e Eu Sei O Que Vocês Fizeram No Verão Passado. E também fez a Daphne no live action do Scooby-Doo. GTA San Andreas também tem uma referência a Buffy a Caça-Vampiros, que fica lá no cemitério de Los Santos, no mausoléu. Bereta secreta. No capítulo Police Brutality, lá na quadra onde rola um tiroteio, tem uma bereta praticamente escondida na cesta de basquete. Alguns não reparam no item ali. Pulando dá pra pegar a arma. Mona Sachs. Mona Sachs é uma assassina profissional na história de Max Payne. A personagem tem um vínculo amoroso com o protagonista. Na reta final do jogo, lá na fase Nothing to Lose, em uma das cenas de quadrinhos, Mona e Max conversam apontando armas um pro outro até que a moça é atingida e cai no chão. Jogando sem spoiler, dá até um susto, só que no 2 sabemos que a personagem volta, né? É uma personagem misteriosa, já que apesar de ser bem desenvolvida, não aparece muito. E tipo, ela tem uma irmã gêmea na história, chamada Lisa. E na fase Angel of Death, vemos a Lisa morta em uma cama, mano. Mona Sachs detesta o marido de sua irmã. Lisa era constantemente torturada pelo cara, o Ângelo, né, que acaba morrendo em uma hora. Camada 4. 600 mortes. Na seção de trivias de Max Payne 1, lá no IMDb, vemos uma informação sinistra. Com o passar da história, nosso protagonista mata por volta de 661 pessoas. Mano, é muita gente. Morre nas mãos de um cara. Lembrando que John Rambo, em seus 5 filmes, matou por volta de 263 pessoas em tela, em um total de 322 pessoas, contando aquelas que não foram mostradas. Atos sinistros. Rapaziada, olha que sinistro. No capítulo 2 da primeira parte do jogo, ainda no começo da história, encontramos uma parede quebrada no primeiro corredor. Guardem essa parte. Mais pra frente, depois de matar uma galera, encontramos uns ratos no chão, andando pra lá e pra cá. Eles são inofensivos, pelo menos nessa parte. Mais pra frente, ainda antes de explodirmos aquela porta fechada com um detonador, podemos conseguir uma granada. Temos que ser rápidos para matar o cara antes que ele use o item, né? Geralmente ele aparece com outras pessoas. Matando geral e pegando a granada, voltamos pro spot inicial. Nessa parede quebrada, jogamos a granada. Com a granada estourando ali dentro daquela parte, voltamos para a zona dos ratos e algo estranho acontece. Os ratos pegam armas, mano, exatamente. Metem bala no Max Payne, podendo até matá-lo. Os ratos entram em tiroteio com a gente, pode rolar até kill cam com um bullet time. Mano, é aleatório e muito sinistro. Isso me lembra easter eggs de outros games que envolvem ratos, né? No Hitman Blood Money tem uns ratos jogando cartas e no Mirror's Edge tem um rato gigante. Nesse mesmo capítulo tem outras coisas interessantes. Antigamente eu vi um easter egg onde Max falava com a gente, né, quebrando a quarta parede quando atirávamos naquele alarme chato. Fui tentar ver esse easter egg de novo jogando no PC e não consegui. Tem hora certa pra ver esse easter egg, fui retirado, eu não sei. Área secreta. No capítulo Police Brutality tem uma pequena passagem secreta e interessante. Aí nesse spot que estou mostrando, pulamos para a parte da escada. Pode ser meio complicado no começo, mas é bem possível. Depois, em vez de tentar subir, descemos. Vamos para um pequeno corredor com duas portas. Uma delas dá para abrir, levando a uma sala acessível de explosivos com um pôster do Dope Fish segurando umas armas. Dope Fish é um personagem clássico de Commander Keen, jogo clássico de aventura na mesma linha de história de Doom e Wolfenstein, mano. Essa sala é legal porque aqui conseguimos vários explosivos, granadas e molotovs. Muito bom para atacar nos caras depois, né? Já que ali na frente, continuando a fase, enche de inimigos na tela. Dublagem BR. Muitos players jogaram a versão dublada em PTBR de Max Payne 1. Parece que oficialmente essa dublagem veio só para a versão de PC, mas em versões alternativas de Play 2 dava para jogar com o feature também. A dublagem desse jogo é aclamada por muitos, mano, por mais amadora que pareça. Era muito raro ver dublagem em PTBR nos games, muito raro mesmo, então isso era algo extraordinário. O Max foi dublado pelo Mauro Castro.
Segundo depoimentos referentes à produção da dublagem, foi tudo muito difícil por conta da falta de referências por parte do cliente, né? Hoje em dia, muitos games vêm dublados em português Brasil, deixando novos players bem mal acostumados, a ponto de ter chilique quando um jogo não sai com dublagem brasileira. Mano, só o fato de termos grande parte dos games com legendas brasileiras já é algo excelente pra mim. Lembro de dois games antigos com dublagens brasileiras também, né? O Outlaws e Green Fandango. Quem aí lembra? Isso foi há 3 anos. Tudo foi destruído num piscar de olhos. Os viciados estavam dopados com uma droga sintética, até então desconhecida. Valquíria. V. Depois do funeral, eu disse ao Alex que estava pedindo transferência para o DEA. Motorista violento. No capítulo Brutalidade Policial de novo, perto da bereta, na sexta, tem uma parada muito interessante que quase ninguém repara. Assim que a gente mata os caras que aparecem ali, podemos esperar alguns segundos na frente da grade para ver uma coisa. Escutamos um veículo vindo de longe, e quando ele passa na nossa frente, podemos atirar nele. Atirando no veículo, o motorista para o carro lá na frente e volta para tirar satisfação. Ele atira na gente, mano. Dá pra matar o cara rapidão, mas esse detalhe é muito da hora. Alguém já tinha reparado? Esse easter egg me lembra o easter egg raríssimo dos Midnight Riders lá no Left 4 Dead 2. Camada 5. Pesadelo. Max tem diversos pesadelos em sua vida. Dá pra entender, né? Já que a vida do cara é mórbida e intensa. Ou o cara não dorme, ou dorme mal e tem pesadelos terríveis. Sua família foi assassinada. Nada, e vemos isso no começo do jogo. Quando começamos a segunda parte do jogo, jogamos com Max Payne em um de seus pesadelos. Caminhamos em corredores escuros, escutando choros e gritos. É ele lembrando do que aconteceu com sua família, evento terrível em que ele não teve chance de proteger ou salvar. Em uma hora, chegamos em um cômodo. Acima, no banheiro, vemos a porta sendo praticamente selada com madeiras do além, vibe bem Nightmare on Elm Street, saca? Logo em seguida, Max precisa passar por um pequeno labirinto de rastros de sangue. Qualquer spot errado faz ele cair. Encontrando a passagem correta, ele chega no quarto de sua filha, uma bebê, e a vê no chão ensanguentada, mexendo os braços. Essa parte é muito bizarra, mano, muito sinistro ver algo assim em um jogo naquela época, punk demais. Até hoje, lembro do primeiro filme que assisti com um monte de criança, que foi um filme trash de monstro chamado Dino Croc, que na época me chocou. Já tinha assistido os filmes Hora do Pesadelo, né, mas lá as vítimas são mais adolescentes. Essa cena do Max Payne 1 é pesadíssima. A filha do cara morreu no começo do jogo, mano. Cara, pesadelo mórbido pra caramba. O pior de tudo é que o pesadelo aconteceu na vida real dele e tem mais pesadelos em sua saga, mas essa parte foi a mais marcante pra mim, por ser totalmente macabra. Max está ciente. Falei agora do pesadelo sinistro do Max, só que tem outro pesadelo no gameplay que vem depois. Essa fase tem uns detalhes muito interessantes pra notar, mas o que eu quero destacar aqui é isso. Olha que estranho. Na parte final da fase, podemos olhar um registro em uma mesa. E uma cena em quadrinhos muito esquisita surge. Nessa pequena cena, Max Payne repara que está em um jogo eletrônico. É uma epifania com quebra de quarta parede muito bizarra, ainda mais numa fase sinistra dessa, né, em um game de ação que já é meio sinistro por natureza. Por esses outros momentos específicos, existe a teoria de que Max Payne está ciente de que é um personagem fictício. Torres. Os atentados do 11 de setembro marcaram a história para sempre, e esse dia ganha referências em várias mídias até hoje. Max Payne tem várias delas. Primeiro que Max Payne tem Nova York como grande parte do palco para a história, e as Torres Gêmeas ficavam em Nova York, né? Pelos cenários, vemos alguns anúncios da empresa Azir Corporation. Nos anúncios, vemos a frase "um pouco mais perto do paraíso", com a palavra paraíso terminando nas Torres Gêmeas. O game lançou em julho de 2001. Na época, não dava pra saber que em setembro algo terrível ia acontecer, né? Rapaziada, já assistiram United 93? É um filme classificado geralmente como um drama, mas pra mim é um dos filmes mais eficientes de terror dos anos 2000. É simplesmente o melhor filme a respeito do 11 de setembro e o mais respeitoso com as vítimas também. O filme mostra o lado dos passageiros de um avião que também foi sequestrado e era pra atingir outro lugar, enquanto aqueles outros dois que conhecemos atingiam as Torres Gêmeas. Porque sim, naquele dia diversos atentados ocorreram, né? Vários aviões caíram e vários prédios também.
Aí vemos os passageiros bolando um plano e se revoltando com os terroristas. Mano, é muito sinistro, perturbador e realmente de tirar o fôlego. O filme é tão realista que usaram até pessoas reais que estavam trabalhando no dia do atentado para interpretar eles mesmos no filme. Cara, esse filme é um filme único, assistam. Explica muita coisa do dia 11 de setembro, respeita as vítimas e é uma ótima experiência de drama e terror. Voltando aqui pro Max Payne, essa corporation tem como cabeça a Nicole Horne, né? Essa personagem teve como base a mãe do Sam Lake, o Max Payne da vida real. Aproveitando a curiosidade, o pai de Sam Lake foi base pro Alfred Woden, outro personagem do jogo. Então a família tá no jogo, né? Diversas partes do jogo, vemos imagens contendo torres similares. Sério, tem muitos momentos em que vemos torres iguais, uma no lado da outra, por aí. Uma coisa sinistra que poucos sabem, porque grande parte dos fãs de Max Payne jogaram um game no Play 2, né? É que uma cena envolvendo as torres gemas está presente na versão de PC, que lançou em julho de 2001, mas não está presente nas outras versões que vieram depois, como a do Play 2. Na fase Backstabbing Bastard, no PC, a cena do começo mostra as torres gemas, e é justamente na parte 3 do jogo, né? Um pouco mais perto do paraíso. A primeira frase da cena é: "Eu me sinto magro como a morte." Olha, ali perto do anúncio que mostra dessa corporation, né, tem umas imagens de pessoas desaparecidas. Achei essa parte bem sinistra, porque são atores reais, né? Devem ser referências internas lá da produção. Me lembrou aquelas imagens com pessoas provavelmente desaparecidas que aparecem em Raccoon City também, no Resident Evil 3 de Play 1. Quem aí lembra? Beta. Em 1998 rolou um trailer de Max Payne 1, trailer old school, da E3. Não tem versão com qualidade espetacular desse trailer, porque estamos falando de anos 90, mas dá pra ter umas noções legais. Os caras poliram bastante até 2001, porque o visual melhorou bastante. Cara, tinha uma teoria indicando que Max Payne originalmente seria um remake do Quake 2, né? Ou um spin-off, algo do tipo, por conta das raras screenshots de 1997, mostrando uns personagens de tamanho avantajado. Falam que viram até criaturas estranhas em screenshots antigas também. Cara, tem um mod do ModDB que deixa o Max Payne 1 com vários elementos da beta. É um mod interessante. Eu baixei e coloquei no meu jogo. Bom, o visual do Max Payne ficou um pouco diferente, né? Os sons dos tiros são bem diferentes, a shotgun é diferente, creio, entre outras coisas. É um mod bacana. Max Payne é um jogo de terror. Muitos sentem medo jogando esse jogo. Na época do Play 2, não era muito raro ver alguém que sentia calafrio jogando esse game, por ser muito pesado, por ter cenários tenebrosos, momentos mórbidos, como o encontro com a irmã falecida da Sex, né? E como o Max Payne teve uma produção demorada, dá pra crer que muita coisa foi alterada, né? Como se um planejamento inicial tivesse sido focado em uma atmosfera de terror e a versão final, uma experiência de ação com alguns elementos de terror. Cara, isso me lembra o jogo The Suffering, que é um jogo de terror com elementos de ação. Max Payne é um jogo de ação no ar com elementos de terror, mesmo que indiretamente. Ainda farei mais vídeos de The Suffering aqui pro canal. Esse foi o vídeo do dia, rapaziada. Espero que tenham gostado. Não esqueçam dos likes e comentários, por favor. São elementos muito importantes para o desenvolvimento do canal. Quero aqui agradecer os últimos donates que recebi. Muito obrigado, Fenômeno Games, pelo Pix. Ferxpert, pelo Pix também. Tamo junto, galera. Matheus FP e Cantilino. Valeu mesmo, pessoal. São ótimos suportes para ajudar meu trabalho aqui na plataforma. Todos os donates são agradecidos em vídeo. E os próximos donates já serão agradecidos no próximo vídeo, que já está sendo muito bem trabalhado. Vale lembrar que todos os gameplays do vídeo foram gravados por mim. Não peguei gameplays na internet para narrar por cima. Também escrevi todo o roteiro e editei, então deu bastante trabalho. É nóis, até a próxima e fui!